Muito contente em receber o seu telefonema, porque nesses 20 e poucos anos que eu faço o Teleton, é a primeira vez que um presidente me dá esse prazer. Então, gostaria de cumprimentá-lo, de parabenizá-lo. Sei que o Brasil não é um peso leve. Sei que o Brasil precisa de um presidente que tenha vontade de acertar. E o senhor, nas primeiras medidas que tomou, já começou acertando. Aliás, eu não vou falar aquilo que eu penso, mas eu acho que nos próximos 8 anos o senhor vai ficar no nosso governo. E depois dos outros 8 anos, tenho a impressão, quer dizer, que é um palpite, claro, eu não sou político, mas acho que a sua escolha para o Ministério, o Ministério colocando o juiz Moro, o Sérgio Moro, então eu acho que você pode ficar 8 anos e depois passando por Moro ele fica mais 8. Então o Brasil, 16 anos, homens com vontade de fazer o Brasil caminhar. Pode ser que isso não aconteça, mas se depender, eu não vou viver até lá, é claro, mas se depender da minha vontade e da vontade das pessoas que querem um Brasil para frente, 8 anos com o Bolsonaro e 8 anos com o Moro, vai ter 16 anos e um bom caminho. Faço voto, peço a Deus que isso se realize. Mas, presidente, só as suas ordens. Só eu falei, agora é a sua vez de falar. Silvio, muito obrigado por me atender. Eu sou um fã seu. Muito obrigado. Tenho acompanhado o Teleton na medida do possível. Realmente é um reconhecimento muito grande por parte da sociedade, pelo trabalho prestado pela Associação de Assistência à Deficiente. E a grande contribuição que eu posso dar agora não é minha, é pedir, né, respeitosamente a quem votou em mim ou quem não votou em mim, quem é fã do Silvio Santos, que faça uma doação nesse momento, que seja de R$ 5, porque o trabalho prestado por vocês simplesmente é fantástico. Silvio Santos, meus parabéns e obrigado pela referência elogiosa ao nosso futuro ministro Sérgio Moro. Mérito dele, não é nosso, é dele. O homem realmente que nos deu esperança de podermos viver num país, se não for sem corrupção, com menos corrupção. Um país também onde nós possamos atacar o crime organizado para o bem de todos. Nós merecemos um país realmente habitável. Esperamos o trabalho do Moro, bem como outros que estão se aproximando do nosso governo, nós possamos realmente botar o país no local de destaque que ele merece, bem como transformar o nosso país aqui, não só habitável, né, uma maneira de falar, mas um país onde as pessoas possam conviver com ordem, com harmonia e sejam mais felizes. Presidente, a informação que eu recebi por um rapaz que estava aqui nos bastidores e que disse que trabalha com você há 4 anos, enfim, ele me disse que o senhor presidente gostaria de dar uma doação. Agora eu vou pedir um favor ao senhor. Se o senhor der uma doação muito grande, vamos dizer, agora que ele é presidente, ele está com dinheiro, ele está dando uma doação muito grande. Se o senhor der uma doação pequena, vou dizer, ei, caramba, esse presidente aí é seguro, hein? É mão de vaca, ele não larga o dinheiro. Então, eu não sei quem é que atendeu o senhor no telefone, antes de passar ele para mim. Se o senhor tiver que dar alguma doação para a ACD, fale com esse rapaz, provavelmente é o mesmo rapaz que me disse que o senhor ia conversar comigo. Diz para ele quanto é que o senhor vai dar, porque eu não quero saber e não quero que ninguém saiba. Eu só quero que o senhor tenha no seu governo muita felicidade, porque a sua felicidade vai ser a felicidade de nós brasileiros em termos o Brasil cada vez melhor. Muito obrigado, Silvio Santos, e novamente eu peço a quem esteja nos assistindo, seja fã do Silvio Santos, como eu sou, faça uma doação agora por telefone. Tá bom, e olha, muito obrigado ao senhor por ter participado. Nesses 20 e poucos que eu faço o Teleton, é a primeira vez que um presidente teve a gentileza de ligar para mim. Agradeço muito. Agradeço muito e boa sorte. Boa sorte. Obrigado, Silvio. Estou muito feliz. Muito obrigado. Boa sorte, presidente. E agora a gente
tem aí um garoto, tem um garoto aí que passou por um dos meus programas e chamou a minha atenção. E parece que ele trabalha.